E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World. Vamos usar hoje o A10C Warthog. A10C Warthog, como o título diz aí, vamos fazer um reabastecimento aéreo. Isso aqui não vai ser um tutorial, vou só dar umas dicasinha aqui, só para incentivar o pessoal a praticar revo. Infelizmente, o Revo aqui no DCS, eu acho que em relação à vida real, esse aqui é moleza, né? Moleza para quem já está praticando, dificuldade para quem ainda não começou. Mas para fazer esse aqui, pessoal, não tem jeito. Você tem de tirar algumas horas da sua vida, sentar na frente do computador, pegar um pouco de teoria, praticar, praticar, praticar. Depois que você começar a conectar, aí o trem deslancha, mas infelizmente vocês têm de praticar. Eu vou só dar uma dica rapidinha aqui, mas vou só mostrar a configuração que está essa missão aqui. Isso aqui é coisa rápida, pessoal, não é um tutorial não. Ah, é. Pera aí. No mês de julho agora de 2021, eu vou fazer uma sequência de vídeos de reabastecimento aéreo de todas as aeronaves que eu tenho que faz revo. Então eu tenho o F-18 que faz revo, eu tenho o F-16 que faz revo, eu tenho o Sea Hawk que faz revo. Eu tenho o A10 ou o Tanterquila que faz revo e tenho o Mirage 2000 que faz revo. A ideia é postar três vídeos, dois vídeos durante o dia e um vídeo durante a noite. O problema é que os vídeos que eu posto do DCS World à noite tá com a qualidade 4K e quando eles chegam no YouTube a qualidade cai bastante. Mas mesmo assim eu acho que eu vou fazer um vídeo no finalzinho da tarde, que é considerado noite, né? Mas isso é para o mês de julho, pessoal. Eu vou só mostrar a configuração que está aqui. Isso aqui é um KC-135 Texaco. A frequência do rádio dele é 124. Para quem não se lembra, essa frequência 124 é o setup da frequência AM lá do rádio do A10. Ele está aqui no Waypoint 0. Ele vai estar como tanque, né? Stack Road como tanque, né? Ele vai estar como Texaco, frequência X31, Texaco. No Waypoint 1, eu coloquei tanque também e coloquei uma órbita dele de Race Track. Em vez de ele ficar circulando, eu vou colocar ele basicamente em linha reta, né? E o setup da velocidade aqui eu deixei em 300. Se não me engano, eu deixei em 300 em todos. E ele vai estar mais ou menos 11 mil pés. Deu para pegar aí? Deixa eu mostrar outra coisinha aqui. Pera aí, coisa rápida. Para mim, uma das coisas mais importantes é isso aqui, é a visualização da tela. Isso aqui, basicamente, é a tela que eu tenho dentro da aeronave. Isso aqui é a regulagem do meu trequinho. Onde eu estou passando com o mouse aqui, ó, tem de estar visível, e onde eu estou passando com o mouse aqui embaixo, tem de estar visível também. Quando eu me aproximo do avião tanque, eu só ergo a cabeça um pouquinho. Tá vendo o mouse aqui em cima? Eu tento alinhar com a asa. Eu tento alinhar com a asa. Porque quando ele conectar, ele vai ficar nessa visão aqui, ó. Então a sonda fica visível. A sonda fica visível. E a sonda, vocês sabem como é que é, né, pessoal? Essa é a área visível que vocês têm dessa imagem aqui, ó. É o verde. Se você avançar muito para frente com a aeronave, vai entrar no verde, vai desconectar. Se você deixar a aeronave ir muito para trás, vai chegar no vermelho e também vai desconectar. Então, basicamente, coloque nessa visão aqui. Então, você regula o seu trequinho para ficar nessa distância. Você erguendo a cabeça um pouquinho, ele já fica nessa posição. E quando ele conectar, ele vai ficar nessa tela aqui, ó. A única coisa que você tem de preocupar com é esse aqui. Ficando nessa posição aqui, fica mais fácil de você regular a distância em relação à aeronave. Um pouquinho para frente, um pouquinho para trás, para ele não desconectar. Deu para pegar aí? Como eu falei, no mês de julho eu vou fazer uma sequência de vídeos
do DCS, 3 vídeos por semana, pessoal. Moleza, né? Já tô até adiantando aqui. E lá eu vou tentar explicar mais. O ano passado eu comecei a aprender a fazer Revo, então eu tava só postando os vídeos. Esse ano eu vou ver se eu consigo explicar melhor a maneira que eu conecto, a maneira que eu crio as missões. Revo, é difícil? É. Vai desconectar quando você estiver conectado? Vai. Se tiver turbulência, vai ficar pior? Vai. Mas a vida é assim mesmo, parceiro. Eu vou carregar a missão aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer um vídeo aceitável de Revo. Acompanha aí. Eu já vou sair narrando aí para ganhar tempo. Beleza, beleza. Já estamos aqui dentro da aeronave. Só eu configurar aqui. Takan. Tá 31X. E aqui vai ficar AATR. O rádio aqui, como eu falei, ó, o preset dele é 124. Aqui, ó. Só decolar aqui que o Takan fica habilitável. Só ver um negócio aqui. Só ver como é que tá lá fora, pessoal. Ok. Beleza, só decolar. O avião tanque tá aqui há 6 horas, viu? Vou decolar e virar. Let's fly, let's fly. Vamos voar, pessoal, e fazer um revo rapidinho. Coisa rápida, pessoal. Baseado nas informações que eu passei aí, lá no comecinho, vamos tentar praticar elas aqui. Beleza, 6 horas. O rádio já tá no preset, só para eu pegar tempo aqui, pessoal. Texaco 1-1, in field 1-1, request rejoin. In field 1-1, Texaco 1-1, proceed to pre-contact at 11,000, at 250. 11 mil pés e velocidade média de aproximação 250. Tá muito à direita, filho. Onze mil pés, tem que subir um pouquinho. Se for necessário, vou dar uma cortadinha aqui no vídeo para ganhar tempo, pessoal, para o vídeo ficar mais curto possível. Ele está 12 milhas. Vai demorar um pouquinho. Eu acho que eu vou dar uma cortadinha aqui. Acompanha aí. Ok, a aeronave já está próxima. Ele é só desligar uns negócios aqui. Vamos ligar o bocal, né? Para quem não sabe, é aqui. Vamos avisar para ele que nós estamos aqui. Ready, pre-contact. Return pre-contact. Aqui, ó. Bocal liberado. Como eu falei, vou fazer uns tutorial de Revo no mês de julho. Por isso, assina o canal e acompanha aí, pessoal. Isso aqui é só um videozinho rápido, só para incentivar o pessoal. Tem de praticar, parceiro, não tem jeito não. Eu estou com 11 mil libras, vou colocar mais ou menos 11. Mas para isso, nós temos que conectar e encher, né? Bora lá, vamos ver se a gente consegue fazer isso de novo. Rap tem que praticar, pessoal, não tem jeito não. 10.500, beleza. Tudo ok. DCS World.
ADC Warthog fazendo um vídeo de incentivo aqui de reabastecimento aéreo, pessoal. E no mês de julho eu vou fazer uma sequência todo mês só de vídeo de reabastecimento. Só das aeronaves que eu tenho, é lógico, né, pessoal? Por isso assina o canal e acompanha aí. Mês de julho, 3 vídeos por semana. Vamos avisar para ele estar aqui. Ready, pre-contact. Return pre-contact. Ele só vai liberar o pré-contato mais ou menos a 1 milha dele, viu? Em outras palavras, você tem que estar no cangote de lá, aí ele libera. E se eu não me engano, à noite essa distância é menor ainda, filho. Pode gravar vídeos noturno do DCS, não importa se é 4K ou 1080p, quando você sobe o vídeo pro YouTube, vira uma porcaria, filho. Mas eu vou tentar fazer o vídeo no finalzinho da tarde. Para não ficar muito escuro e as cores ficar muito estourada. Onde não tem luz, quando você olha pro preto, as cores ficam estouradas no preto. Beleza, estamos nos aproximando do KC-135. Vamos fazer um revo aqui, pessoal. Toma cuidado com a esteira de turbulência dele, viu? Ele já está com a sonda estendida, então ele sabe que a gente está aqui. Observa a distância entre você e ele. Tá vendo ele crescendo no rode? Dá uma aliviada aí, como diz o outro. Ready, pre-contact. Return, pre-contact. Ainda não liberou. Deve ser mais ou menos aqui. Ready, pre-contact. Clear contact. Ok, liberou. Bora lá. Agora que. Tenta fazer aquele alinhamento que eu falei no começo do vídeo aí. Fica numa posição confortável desde que você veja a sonda, né? E conectar, desconectar aqui no simulador é normal, viu? Você tem de ver no F-16 então, filho. Parece que o trem lá não está 100%. Estamos no DCS Alpha aqui, não é no Beta não, pessoal. Como aqui está funcionando tudo bonitinho, vim para cá, que eu não sou bobo, né? O Beta tá cheio de buguinho demais. Enquanto eles consertam lá, a gente pula para cá. Devagar, devagar. Sobe um pouquinho. Fica visível a sonda. Contact. Pegou. You're taking fuel. Olha o verde lá da sonda lá, ó. Tem que ficar ali, pessoal. Se você for muito para frente, vai ficar no vermelho. Não pode não. Se você for muito para trás, vai desconectar. Geralmente, olha lá, ó. Você tem que regular isso na manete. Olha lá, ó. Não deixa chegar no vermelho, não. Chega um pouquinho mais para frente. Tenta manter ele no verde ali, ó. Ele já tá fazendo a curva mesmo, ele não deve fazer uma curva maior do que essa, não. É lógico que na medida que a aeronave vai enchendo o tanque, vai ficando pesada, né? Movimentos suaves aí, esquenta não. Se ele soltar,
tenta de novo. Eu sei, falando é fácil, né? Eu sei que tá aqui, né? É só ficar de olho ali na sonda. Olha lá, tá chegando um amarelo, ó. Dá uma folgadinha, mano. Olha lá, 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 lá. É uma folguinha, filho. Tenta fazer movimentos pequenos e suave. Observe que ele tá virando pra esquerda, né? E eu tô tentando mantê-lo aqui alinhado, filho. Olha lá. Sabe qual é a vantagem desse sistema aqui? Rapidez. Lá pra encher um tanque no F-18 gasta uma eternidade, filho. Não se preocupe, quando ele encher... Olha lá, soltou. Pegou? Return free contact. Falei, filho. Sempre solta, não tem jeito, né? Aí você dá uma zerada nos controles aí pra não você abaixar a cabeça no bocal aqui. Bem aqui, ó, nesse botãozinho aqui, ó. Que não me lembro o nome agora, pessoal. Deixa eu voltar ao trabalho aqui, senão ele some na capoeira ali. Olha lá, já temos 9.500 agora. Só preciso colocar 11. Enchendo o tanque, pra mim tá bom. No mesmo esquema, se aproxima devagarzinho, filho. Você até pressa, não. Você tá aqui só pra isso. É chato quando ele desconecta, é chato, viu? Você quer conectar, encher o tanque, ó, enche o tanque aí que eu tenho mais o que fazer, viu? Aí você tem que fazer isso aqui tudo de novo. E ainda ele tá fazendo curva ainda, viu? Ai, ai, ai. Devagar agora. Se for preciso, dá uma trimada aí, filho. Essa posição aqui não é boa, filho. Essa posição não é boa. Essa posição não é boa, filho. Tô muito torto aqui, filho. Mas acho que agora dá pra encher o tanque. Tem jeito não, pessoal. Tem que praticar lá. Soltou de novo, tá vendo? Não fiz nenhum movimento agressivo, filho. Pega? Pega não. Agora não pega não. Pode voltar. Pegou, filho. Sobe um pouquinho. Olha lá, tá no vermelho. Mantém nessa posição aí, se possível. Ele é assim mesmo, pessoal. Tem hora que ele solta, você nem imagina por quê, vi. Mas ele solta. Eu acho que esse sistema de reabastecimento não tá muito 100% modelado. Deixa eu endireitar isso aqui que eu tô torto demais. Opa, vermelho não, só verde. E laranja é aviso, como diz o outro. Um pouquinho pra frente. Transfer complete. Amém. Disconnect. Obrigado. Aqui, ó, 11 mil libras. É isso aí, pessoal. Isso aqui é pra incentivo, viu? Vídeo de reba só no mês de julho. Eu vou fazer 3 vídeos por semana de todas as aeronaves que eu tenho. Esquece de dar o joinha não, pessoal. Não esquece de assinar o canal. DCS World, A10C Warthog. Isso aqui é só um vídeo de incentivo. Deu pra pegar as manhinhas aí? Eu vou ver quando eu fizer os vídeos lá no mês de julho. Eu vou ver se eu consigo dar mais explicação. Mas não tem jeito, parceiro. Você tem que sentar na frente do computador e tirar algumas horas. Só para você ter noção do que você está errando. Quando você começar a acertar, você tem de praticar. Aí você tem de gerar horas e horas e horas e horas de conexão. Valeu? Esquece de dar o joinha não, pessoal. Esquece de assinar o canal. Valeu, fui!